Oi, gurias e guris, tudo bom? A maquiagem de quarta-feira está espetacular. Eu amei, estou amando essa semana. Nossa, que coisa maravilhosa a maquiagem, gente. A gente tem que praticar, a gente tem que ousar e essa semana está sendo uma experiência maravilhosa para mim. Estamos com a semana toda, a semana da maquiagem. São maquiagens surpresas, tanto para vocês quanto para mim, quanto para Michela, porque a surpresa também é para ela, porque ela não sabe a maquiagem que eu vou fazer e também não sei a maquiagem que ela vai fazer. Eu espero muito que vocês estejam gostando. Eu vou deixar onde encontrar a Mia aqui no box de informações e o nosso Instagram vai ficar passando aqui na tela. Nos sigam, lá vai estar as fotinhos das maquiagens, vocês vão conseguir ver os detalhes melhor. No box de informações vai estar todos os produtos que a gente usou. Terminando esse vídeo, a gente corre pro vídeo da Michela para conferir qual é a maquiagem de quarta-feira. Eu espero muito que vocês gostem. Vamos começar! Gurias, estou com a pele pronta. A única coisa que vou fazer agora é começar os olhos. A minha pele foi feita com misturinhas de base. Ó, eu vou direcionar esse aqui, ó, bem na pontinha da minha sobrancelha aqui, tá? Vou direcionar, vou ficar bem levantadinho, tá? Essa aqui é uma fita crepe, tá? Ó, bem levantadinho. Assim que eu vou direcionar, ó. Olha só como vai ficar. É isso aqui, tá? A minha pele foi feita com misturinhas, fiz um contorno com a Ruby Rose, a paletinha da Ruby Rose, tá? Desculpa. Eu gosto de misturar essas três cores aqui, tá? Ou essas três e mais essa, ou essas. Eu gosto de misturar aqui, tá? Foi com assim que foi feita a minha pele. Iluminador, usei da Boticário, tá? E vamos lá. Eu vou fazer uma maquiagem bem marcada, porque eu estou gostando muito disso. É um desafio pra mim, tá? Porque eu gosto, mas eu tenho, na maioria das vezes, eu tenho medo de fazer, mas eu gosto muito. Eu vou usar um corretivo em bastão pra minha pálpebra. Esse corretivo aqui é o corretivo da Avon, tá? Em bastão. Ó, vou colocar aqui e eu já vou vir espalhando com uma esponjinha, ó, tá? Coloquem o corretivo que vocês gostem. Se vocês tiverem um produto específico aqui pra essa área, também pode colocar, tá? Mas é assim, ó, ó, vai ficar assim, ó, tá? E vamos começar. Vamos lá? Eu vou começar bem na entradinha do olho, eu vou começar depositando, tá? Eu vou começar depositando este tom aqui, tá? Dessa paletinha da Ludurana. Essa aqui é a Orquídea. E eu vou começar com esse tomzinho aqui, tá? Vou pegar um pincelzinho. Já era pra ter pego, né? Mas vamos lá. Começar com um pincelzinho assim, ó. Tá? Eu vou dar uma, só pra garantir, uma limpadinha nele aqui pra ver se não tá pronto, se não tá sujo de nada. E eu vou pegar, então, aquela cor que eu mostrei pra vocês e eu vou, ó, depositar aqui. Gente do céu, a pigmentação é fantástica, vocês sabem. É bom a pele tá bem seladinha. Deposita, olha que maravilha. Deposita. Não esfuma ainda, tá? Só deposita. Olha que maravilha de pigmentação. Agora, com o mesmo pincel, eu vou vir com essa cor mais escura aqui. Também vou vir depositando. Ó. Vou pegar um preto que eu sei que é uma cor que não vai me decepcionar, tá? E aí eu vou pegar o preto da Vult. Pegar um preto da Vult. Maravilhosa. Com o meu pincel. Dei uma limpadinha aqui. E eu vou apertar esse preto aqui,
Ó. Tá? Deposita ele. Tudo depositado. Ó. Vai aos pouquinhos, porque se a pele já estiver pronta, tem que ter o cuidado para não marcar a pele, tá? Então eu coloquei as cores que eu quero na minha maquiagem. O rosa mais claro, depois o roxinho e agora o preto. Só depositei. O que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar um pincelzinho de papelaria. Já falei desses pincelzinhos para vocês, tá? Pincel de papelaria. E eu vou vir, vou limpar aqui, dando uma esfumadinha nessas duas cores aqui. Como o pincelzinho é bem levinho, eu vou conseguir fazer essa transição bem tranquilinha, ó. Transição dos dois. Viu? Eu vou pegar o lilás, esse aqui, mais lilazinho aqui, ó. Ó, tá? Com esse pincelzinho. E eu vou vir aqui na bordinha. Ó. Com esse pincelzinho de papelaria. Pra deixar mais bonito. O preto, eu vou pegar o pincel e eu vou levantar ele um pouquinho mais aqui, ó. Tá? Ó. Vou levantar um pouquinho mais esse preto aqui. E agora, novamente, vamos esfumando, ó. Leva bem lá pra cima. Faz esse trabalho aqui, gurias. A gente não vai acrescentar nada de sombra, a não ser aquele roxinho que eu comecei aqui, tá? Mas é isso aqui, ó. A gente vai vir com um pincel bem levinho e vai fazer todo esse trabalho de esfumar a bordinha só com essas cores que tem aqui, ó. Ó, levando o mais alto possível para deixar esfumadinho. Eu gosto bem alto, vocês sabem disso, né? Tanto com o preto, que eu levantei um pouquinho mais. Vou subindo. E aqui agora é paciência. E vou dar uma misturadinha tanto no preto quanto nos dois, tá? Eu vou misturar o preto com esse mais escuro, tá? Eu vou aqui, que eu achei que ele não. Ó, eu já dei uma arrumadinha aqui. Porque ficou muito pra cima, meu esparadrapo. Ó. Vou colocar uns cílios postiço e eu já volto pra gente escolher o batom. Gurias, coloquei os cílios postiço, então faz toda a diferença os cílios postiço. E eu vou colocar máscara de cílios também na parte de baixo. Acho que vai ficar bonito. Espero não me sujar toda. Esses cílios que eu comprei, ele é um cílios tão bom, gurias, porque ele deixa a maquiagem visível, porque ele não é grande no começo, então tu consegue ver a maquiagem, sabe? Eu achei perfeito esses cílios. Ó. Coloquei um pouquinho de rímel na parte de baixo. E agora, o batom, eu vou usar o fúcsia da Avon. E aí eu já volto no close pra vocês.
maquiagem de hoje. Eu amei, eu adorei. Vocês sabem que eu gosto desses tons, eu gosto de rosa. Então eu estou me sentindo nas nuvens com essa maquiagem. Eu espero muito que vocês estejam gostando dessa semana. É feito com muito amor, com muito carinho, muita dedicação. Agora a gente corre pro vídeo da Michela para saber qual foi a maquiagem de quarta-feira que ela fez. Não esqueçam do like, inscrevam-se no canal, ativem o sininho para todas as notificações para vocês não perder nenhum conteúdo. E ainda temos mais 2 dias de maquiagem, que com certeza vai ser com muito amor e carinho, como a gente está fazendo essa semana toda para vocês. Inscrevam-se no canal, deixe seu like e até o próximo vídeo!